Em uma bela noite de vagalumes, nasceu uma criatura muito especial. Ele era uma criatura que veio para salvar todos os animais e dinossauros da extinção. Pois, nessa história, quem fez a extinção, na verdade, foi os próprios dinossauros malignos que evoluíram para acabar com as criaturas naquele período. E naquela noite, um certo anjo desceu dos céus, veio da lua para implantar uma semente em das éguas que estavam prestes a ter seu filhote. Ele colocou uma espécie de poder mágico e que aquela criatura teria que salvar todas a espécie de animais e dinossauros, pois os anjos da lua não poderiam interferir nas batalhas da terra, pois ele era um anjo e não poderia fazer nada. A única coisa que ele poderia era pegar uma criatura mortal e lhe dar poderes para proteger a terra e assim a terra prosseguir em paz. Mas será que essa criatura que está prestes a nascer vai conseguir cumprir os seus objetivos? Pois com uma forte luz que desceu do céu, todas as criaturas perceberam que algo mágico estava descendo do céu. E logo todas as criaturas foram avisadas do que estava acontecendo. Me chame quando acabar a palhaçada. Opa, vai, vamos sair. Ai, nossa, que legal! Eu acabei de nascer, vocês estão vendo? Nossa, oi mãe, minha mãe tá deitada aqui, cara. Tava botando muita força pra eu nascer. Oi pai, tudo bem? Ai, nossa, pai, você sabia que hoje é o meu aniversário? É, o aniversário do Rodrigo Reis Fisch. Isso mesmo, dia 5 de novembro. Sabe qual seria o meu maior presente, pai? Sabe? É que a galera se inscrevesse no canal. Seria um presente imenso, porque eu vou ficar muito feliz, né? Se você se inscrever e me ajudar a bater a meta dos 400 mil inscritos. Eu iria ficar muito feliz, pai. Muito mesmo. Pai, por que minha mãe não levanta logo? Levanta, mãe! Pera aí! Mãe, acorda! Minha mãe acho que desmaiou, pai. Cuida dela aí, pai, que eu vou comer alguma coisinha que eu tô morrendo de fome. Ela tá bem? Deixa eu ver se a respiração dela tá boa. Deixa eu ver. Tá respirando, família. Tá respirando. Tá de boa, tá respirando. Ó, uma abobrazinha. Não, uma abóbora não. Quero planta. Quero a plantinha, um capinzinho. Tem um capim aqui não? Só tem planta, cara. Não tem capim não? Aqui, ó. Que bom, hein? Que bom, tem uma graminha aqui, rapaz. Muito bom, com muito gosto, adorei. Cara, só que eu fiquei pesado. Pera aí, deixa eu fazer a digestão aqui. Pronto, já fiz digestão aqui. Eu acho que já fiz a digestão. Você entendeu, né? Beleza. Fiz a digestão. Pai, eu já comi um pouquinho aqui, mas não enchi não, pai. E agora? O que eu vou fazer? Eu tenho que comer muito, cara. Eu fui feito pra comer. Pai. Mãe, levanta, mãe. Minha mãe tá demorando muito pra levantar. Vou esperar ela levantar aqui pra gente poder ver pra onde que a gente vai, né? Meu pai falou. Pai, peraí, deixa eu perguntar meu pai primeiro. Não vou falar sem ele falar, né? Pai, nós moramos aqui ou nós vamos pra outro local? Não, nós não moramos aqui. Mas viemos para cá porque aqui é o mais seguro. Oxe, pai! Nós moramos no local mais seguro? Ah, então tá bom. Você tá dizendo, então eu vou esperar a minha mãe levantar pra gente poder ir pra esse local seguro. Mas. Ô pai, agora que eu vim perceber, eu tenho uma asa e você não tem. Que viagem é essa, véi? O que que tá acontecendo, pai? Não sei. Que é isso? Você não me falou nada, nem tá surpreso com isso. Eu tenho asas, pai, eu posso voar. Eu não posso voar, né? Eu sou um pico-tico filhote, então eu não posso voar, né? Mas eu tô crescendo bem rapidinho, olha. Olha, pai, o tamanho que eu sou. Olha o tamanho, pai, olha o tamanho. Minha mãe levantou! Glória adeus. Boa! Oi, mamãe! Tudo bem? Você acordou? Vocês viram, família? Ela acordou. Então vamos, pai. Pra que lado é? Vai na frente, pai. Pode ir na frente, filho.
É bem fácil chegar lá. Só seguir o caminho para onde eu estou apontando. Ah, então tá, pai. Você tá dizendo, então bora. Vamos por aqui, ó. Vou devagarinho porque eu tenho um asas, eu posso voar, né? Eu não bebi Red Bull pra dar asas, não, cara. Eu só tô voando mesmo. Vamos lá. Cara, por que eu sou devagar assim? Eu sou muito devagar, velho. Só que eu tenho que... Vamos lá, pai. Minha mãe tá um pouco fraca, então é bom eu ir devagar mesmo pra nenhuma... É, pra mim não deixar minha mãe pra trás e alguma criatura vir abocanhá-la, né, cara? Ela tá fraquinha. Então eu e meu pai temos que proteger ela. Eu sou fraquinho, né, cara? Eu não vou conseguir proteger nem a mim mesmo. Meu pai é que vai ter que me proteger. É verdade. Eu vou fazer o quê? Eles que têm que me proteger. Eu não tenho nada pra fazer. Mas naquele momento, eu estava muito feliz. Pois eu era uma criatura muito feliz, sábia, inteligente e muito resistente. Mas eu não sabia o real poder que eu tinha. Eu não sabia que eu era um Pegasus angelical, lendário. Mas ao contrário de mim, outras criaturas já estavam sabendo e estavam planejando acabar comigo, pois as criaturas malignas não queriam que o Pegasus angelical vivesse. Pois, se eu me desenvolvesse, crescesse, ficasse bem forte, eu conseguiria acabar com todos eles. Mas só quem não sabia disso era eu e a minha família. Então, a todo momento, eu estava correndo perigo. Aos poucos, as criaturas começaram a chegar. Primeiro apareceu um gigantesco tiranossauro Black, que estava observando eu e a minha família. Naquele momento, nós ficamos sem saber o que fazer. A única escolha fomos batalhar. Cuidado, pai, mãe, um tiranossauro! Não, você não vai acabar com meus pais! Não mesmo! Toma! Isso, eu vou te enfrentar! Eu sou um filhote, mas eu sou poderoso! Vai, tome! Isso, nossa! Você não é páreo para nós, T-Rex! Isso vai... Nossa, Berg! Meu Deus do céu! Não! Minha mãe, não! Você não vai destruir a minha mãe! Toma! Explosão de raio! Nossa! Que é isso? Eu consegui acabar com ele! É o quê? E tá caindo meteoros de raio do céu! Nossa, não acredito! Eu consegui despertar um novo poder! Pai, mãe, chegou a hora de me contar a verdade. Quem sou eu? Vocês não têm esse poder! Como foi que eu matei aquele tiranossauro assim, pai, mãe? Como é? Eu preciso de respostas. Eu quero saber quem realmente eu sou. Eu quero saber! Então, naquele momento, os meus pais decidiram me contar toda a verdade. Me falaram que eu era um Pegasus de luz lendário. Naquele momento, eu não tive nem reação. Não sabia o que era isso. Mas meus pais me explicaram muito bem. E então, eu entendi que a minha missão era proteger todos aqueles que eu amava e todas as criaturas bondosas do mundo. Mas enquanto meu pai e minha mãe estavam me contando quem eu era, criaturas estavam se aproximando cada vez mais para nos destruir. Ai, mãe, pai, cuidado! Um giga! Oi, toma aqui! Meteoro de luz! Isso! Ai, você não é páreo! Não! Eles vão matar meus pais! Ai, isso que pesado parece! Vai! Calma, pai! Não, minha mãe vai morrer! Calma, meteoro de luz novamente! Ai, eu tenho que destruí-lo! Isso! Ai, meu Deus do céu, velho! O que tá acontecendo? Opa! Cadê ele? Ai, que isso, velho! Apareceu na minha frente do nada! Eu acho que o meteoro acertou ele e ele tombou! Opa! Tem uma coisa atacando aqui! Ah, é um Carnotauro! Ai, toma! Meteoro de luz! Agora eu aprendi a dominar o meu poder! Mãe! Mãe, você está sangrando! Ela está muito ferida! Não, mãe, por que está assim, mãe? Naquele momento, logo após a batalha contra um gigantossauro e um carnotauro, a minha mãe faleceu. Ela não resistiu aos ferimentos
e morreu. Naquele momento, para mim, tudo tinha acabado. A minha razão de viver tinha terminado ali, pois tudo que eu tinha de mais importante era minha mãe e o meu pai. E a minha mãe faleceu. Então, tudo acabou. Se você quer saber qual foi a minha atitude logo após aquilo ali, se inscreva aqui no canal e vou deixar a meta de 2.500 likes para a parte 2. Assim que bater essa meta, eu irei trazer a parte 2. Então, deixa o like, inscreva-se. Falou, até as próximas e fui!